um jogo. Um bom jogo. Vamos levar isso daqui. Trabalhando para a vitória até o último minuto do jogo. Fizemos um gol legal que foi anulado erradamente. Tivemos um pênalti a favor para definir os 40 do segundo tempo. Vamos continuar trabalhando assim, porque alguma coisa muito boa está guardada. Quando demora para vir, está guardada. Vamos acreditar em nós, vamos respeitar, vamos trabalhar, abrir a cabeça. E é isso que vai acontecer se a gente continuar trabalhando assim. Tá bem? Parabéns. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.